Fala galera, beleza? Então, tô de volta aqui com mais um videozinho rápido de Railway Empire 2. E aí, neste vídeo eu vou comentar sobre um design que o pessoal comenta bastante, que é o design estrela, né? O design estrela, ele consiste, você tem uma cidade central, por exemplo, Paris, né? E você conectar essa cidade diretamente com outras cidades, fazendo as linhas expressas, e também ter estações de carga. Então, neste modelo aqui, por exemplo, Paris, eu comecei desenvolvendo primeiramente as linhas expressas, né? Que no meu vídeo anterior, você vê aqui em cima, pode clicar, eu falo como as linhas expressas dão dinheiro. Então, basicamente, aqui nós estamos em 1840, não tem muita opção de trem expresso, né? Somente o Firefly. O Firefly é uma locomotiva que ela acho que só chega 28 km. Não, deixa eu ver o Firefly. Ela é a locomotiva expressa, chega a 54 km por hora só. Então, mas ela gerou aqui a rota expressa. Eu tenho dois trens em cada linha. Então, por exemplo, eu tenho Paris Auxerre, aí eu tenho Caen, Dijon, todas saindo de Paris. Então, teoricamente, todas essas cidades, o pessoal pode viajar a Paris, né? E de Paris ir para qualquer outro local. E aí, não tem nenhum tipo de gargalo, porque eu fiz, por exemplo, as duas estações aqui mais ao norte. Elas vão diretamente para Caen, porque é a cidade que está mais ao norte aqui. Então, conecta e entra nessas duas. Aí a do meio, que seria Rennes, tá aqui, ó. Nessas duas aqui, ó, na estação 3 e 4. Aí na 4 e 5, eu já fiz qual era a outra estação à esquerda que tem. É Orleans. E depois de Orleans, a mais ao sul, ao Cherry. Então, elas saem todas à esquerda aqui. À direita, mesma coisa, mesmo sentido. Lille está mais ao norte, então ela pegou as estações 2 e 3. Depois a outra cidade que está mais aqui no meio, Reims, depois Nancy e Dijon. E aí eu crio essa linha dessa forma, com o objetivo simples de simplesmente permitir aqui esse design estrela, né? Na qual, dependendo da plataforma. No Railway, você rotas que você começa e termina na cidade mais próxima, são muito vantajosas, né? Elas dão dinheiro. Então, um passageiro, por exemplo, em Paris, ele consegue viajar para vários destinos, né? Então, você pode ver que ela pode ir para Orleans, Reims. Então, por exemplo, 98% dos trens são utilizados para Orleans, Reims, Auxerre. Então aqui eu tenho um volume de passageiros de 40, 52%, Reims, 88% de passageiros. O que está acontecendo aqui? Teoricamente o passageiro fica esperando a cada 4 dias, né? Então Reims vai e volta, leva 5,9. Então eu precisaria botar mais um trem ali, né? Que quando um trem está chegando, demora 6 dias para ele fazer o vai e volta. E aí aqui é o Cher, Lille, então a gente tem aqui todas as estações. Paris, você pode viajar para qualquer lugar. E por exemplo, de Lille, você também pode viajar via Paris para outras cidades. Então Paris leva 8 dias. E aí eu tenho aqui, ó, Caen, Orleans, Auxerre, Nancy, Dijon. A única cidade que não está conectando aqui via Paris é Reims. Por quê? O cara não vai sair de Lille, vir para Paris e depois para Reims. Então ele vai preferir. Essa dica aqui, ó, é o lado negativo desse design, né? Que teoricamente aqui em Reims, o ideal é ter uma ligação direta com Lille. Porque se a distância percorrida for maior que o dobro, né? Ou seja, ela vai. Ele não vai fazer o caminho. Ele não vai criar uma rota de trem, ele não vai vender bilhete, por exemplo, de Lille para Reims. Mas, por exemplo, ele vai para Caen, Orleans, Auxerre, Nancy. Então, Caen está aqui, ele vai. Orleans está aqui. Auxerre está aqui, ele vai.
né? Nancy, ele vai, tá aqui, ó. Mesmo aqui a distância, ó, é muito longe para ir de terra. Então, mesmo assim, ainda é vantajoso vir a Paris e vir para cá. Não chega a ser o dobro. Aí, por exemplo, Dijon, tá aqui ao sul, então vale a pena vir para Paris. Rennes nem está conectado, porque ó, não tem demanda para Rennes, então de Lille. Então tem esse lado, né? O trem, basicamente, você tem que ter em mente isso quando você fizer seu desenho de passageiros. E Paris, por estar numa região bem centralizada, né? Aí você acaba fazendo dessa forma as linhas externas. E eu começo sempre com do meio primeiro e vou conectando. Então você vai conectando cidades para você fazer renda. Minha renda está mais de 200 mil, tá tranquilo. E aí depois eu vou alimentar Paris. Paris está com 100%, demanda está crescendo, 30 mil. Então acima de 80 ela tem dois vezinhos aqui, dois setinhas para cima, indicando que ela está crescendo direto, né? E aí, como é que eu fiz aqui um outro desenho, que é uma estação de carga exclusiva somente para bens de produtos rurais, né? Então, eu tenho cereais, milho, madeira e açúcar. E aí, essa demanda está sendo atendida. Cereais, milho, madeira e açúcar, conectadas diretamente aos estabelecimentos. Como eu quero que Paris receba essa demanda toda. E aí, claro, eu tenho oito estações, teoricamente dá para conectar 16. Eu só fiz uma linha só, então uma linha para cada trem, porque dá para ir voltar numa boa. O trem vai estar sempre cheio, praticamente. Então você vai ver esse trem aqui de madeira, ele tá vindo, ele vai fazer, a visão dele é praticamente tá um pouco positivo, né? Saldo total. Ele vai voltar, vai carregar madeira e vai poder conectar e entregar madeira para Paris. E aí eu boto aqui, né, na estação central, depósito de manutenção e armazém. Por que que eu botei o armazém? Aí aquela dica que a gente dá. O armazém ele permite conectar, distribuir produtos. Então essa estação aqui de Paris, ela vai ser distribuidora desses produtos. Eu ainda tenho mais dois espaços para mais dois bens rurais, que provavelmente, né, eu vou estar conectando os próximos bens rurais, vai ser leite e vegetais. Leite está aqui ao norte e vegetais está aqui, está meio longe, está bem longe vegetais, mas é um bem necessário, dá para vir para cá. Ou então eu posso simplesmente conectar até aqui a estação de açúcar, adicionar o armazém aqui e pronto. E aí o açúcar passa a entregar vegetais também para Paris. E eu fiz uma outra estação, terceira estação, que é a estação que eu conecto somente cidades com carga. Então eu separei aqui a linha, tá vendo? Essa linha aqui vai entregar carga para Reims. Então Reims fornece carne para Paris. Então é sempre importante você conectar três cidades que produzam esses três principais itens, né? Você vai produzir tecido. Você vai produzir, vai precisar, tem uma cidade que produz cerveja e outra cidade vai produzir carne. Aí essas cidades aqui vão ser satélites de Paris, né? Porque ela vai entregar e vai carregar carne para Paris. Então o trem está sempre cheio. Olha quanto está fazendo esse trem aqui, 9 mil por semana, porque ele pega o trem em carne e leva para Paris. E aí quando chega aqui em Paris, tem um armazém aqui. E ele vai coletar esses produtos. Por exemplo, neste armazém aqui, o armazém do norte, ele vai pegar os cereais por terra mesmo. A cidade faz essa logística. Ela joga os cereais para cá, para esse armazém. Tá vendo? E aqui eu já botei carne de Reims, vai vir para cá para poder entregar em Orleans a carne. E o tecido também. Então, todos os produtos básicos estão aqui administrados para ter as cidades com pelo menos aí chegar aos 35 mil habitantes.
que é o primeiro level de produto. Esses aqui são os produtos básicos, né? Então você vê, né? Paris está 100% atendido. Reims também está 100% atendido. Tá vendo? Todos os produtos estão chegando. E o Orleans também está 100% atendido. Então você faz essa tríplice entre Reims, Paris e Orleans. E você tem três cidades que vão crescer juntas, fornecendo e recebendo produtos. Então, esse é o design estratégico. Lará, quero Caen, quero Renês. Então, o ideal é você procurar montar esse esquema. Por exemplo, Caen, Renês e Brest, tá vendo? Tá faltando tecido. Então, o ideal é ter uma cidade dessas com tecido. Por exemplo, Tours poderia fornecer tecido, porque tem aqui a lã. Então, por exemplo, ou Caen. E aí, eu ter a indústria aqui de carne, Renês e Caen e desenvolver essas três cidades. E reconectar a partir de madeira, que tem plataformas sobrando, o suficiente para uma dessas cidades ser o pivô, né? É, ser o centro distribuído. Então você vai multiplicando esses centros. Você vai multiplicando esses centros de estrela, né? E vai formando aí regiões centrais na Europa. Bem, esse é um dos designs. Muita gente gosta desse design, tem gente que não gosta porque fica meio caótico aqui no meio. Não é mole. Você primeiro tem que fazer as rotas para ganhar dinheiro, para depois começar a fornecer produtos para Paris, porque o que vale a pena é crescer e a própria cidade vai crescendo e Paris vai aumentando a sua demanda. Tá vendo? Já está com 21, normalmente ela começa 14 com as cidades próximas, ela vai aumentando a sua demanda. E você vai vendo que o trem se torna a maior fonte de transporte para os passageiros. Cara, eu posso conectar todas essas cidades, né? Então falta conectar Tours, falta conectar várias outras cidades. E aí a minha ideia é fazer uma série sobre isso. Se vocês gostam, querem ver uma série aqui no canal, deixa o like, comenta, né? E se inscreve aqui também. E aí comenta querendo ver uma série. Beleza? Então, pessoal, chegamos aqui no fim, nesse breve tutorial, mostrando aí para vocês o design estrela. E depois eu vou mostrar um outro design, eu vou preparar um outro vídeo, se eu tiver bastante view nesse, para mostrar o design, um esquema que eu acho que é o design reto, né? Quando você usa só uma estação, quatro trilhos, e mantendo separado ali vagão de trem carga, e aí você vai multiplicando por meio de armazéns. Aí é um papo para um outro vídeo. Beleza, pessoal?